maioria das tradições da igreja, das devoções da igreja, hoje a gente pode falar que, se não desapareceram ainda, estão desaparecendo. Na cidade que eu morei, nós tínhamos lá a procissão, né? Sim, procissão onde participava a Irmandade de São Benedito. Gente, aquilo lá é interminável, era um monte de homens, todos com opa, bonito, né, de ver todos lá com opa, aqueles senhores, mas gente de tudo quanto é idade, né, de várias idades, até os netos daqueles que estavam na procissão. Hoje não tem mais nada, hoje desapareceu, em muitos lugares a opa foi tirada, o padre não quer mais que use opa. Como é que você sabe que a Irmandade está lá se não tem opa, né? Tem algumas ainda que sobreviveram. A Irmandade de Santa Teresinha tinha uma opinha meio cor salmão, né? Que elas usavam, aí é menor, né? Não aquela grande, né? E, infelizmente, a maioria desses lugares, por exemplo, Congregado Mariano, aqui onde eu moro, eu estava conversando com um senhor que já foi, não sei se pode falar presidente, mas ele era o responsável pelos congregados marianos. E ele estava lembrando com muita saudade que o pai dele foi congregado mariano, ele também agora praticamente desapareceu. Praticamente não tem mais. Fala, hoje meu filho e meu neto para participar não tem mais. Porque foi acabando, os padres também foram assim acabando com tudo. Por exemplo, na cidade vizinha tinha a Ordem Terceira do Carmo. Hoje a Ordem Terceira do Carmo, algumas poucas pessoas que aparecem só realmente quando tem uma festividade e tal, que ainda vão a caráter, vestidos a caráter, né? Também em Taubaté, onde tem a Ordem Franciscana, tinha a Ordem Terceira, né, dos franciscanos, onde os leigos que faziam parte da Ordem Terceira se vestiam de hábito, como freis e freiras, e andavam para a rua assim, com essa dignidade. Era normal, isso era permitido. Foi sendo tudo tirado. Então vamos retomando as tradições, ao menos as orações, as devoções da Santa Igreja, tá bom? Cansado desses padres que só falam de política e de chacina aí na missa, cansado desses padres que não falam do Evangelho, cansado desses padres que não falam nada com nada, quer sair da igreja, mudar da igreja, deixar de ser católico? Meu irmão, minha irmã, não faça isso. Você tem razão de estar desanimado, mas isso acontece porque você está na falsa igreja. Essa aí não é a verdadeira igreja católica apostólica romana. Essa aí é a igreja que foi consagrada à Mãe Terra. Essa aí é a igreja que está sim com o anticristo. A verdadeira igreja está unida ao verdadeiro Papa, que é Bento XVI. E reza em casa nas igrejas domésticas. E recebe a comunhão espiritual em casa das mãos de Jesus. Por isso, monte um altar na sua casa, na sua igreja doméstica, e venha rezar comigo na paróquia Sagrada Face de Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Todo domingo tem comunhão espiritual ao vivo às 9 horas da manhã. E todo dia temos oração do Santo Terço às 18 horas, também ao vivo. Você vai aprender mais sobre o Evangelho e vai rezar com a gente, vai fazer comunhão e confissão espiritual, tudo aprovado pela verdadeira e santa Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo. Tudo transmitido ao vivo pelo canal da paróquia no YouTube. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Vem com a gente, porque estamos nos preparando para a volta de Jesus, que está muito perto agora. Está no final desses tempos que são os últimos, os tempos do Apocalipse.